galerinha, aqui fala que é o Kotaro, o Rito Kiro, com um vídeo pra vocês. Vou trazer esse jogo aí, esse Lost in Play. É, vou estar jogando pela primeira vez, então vamos lá, vamos ver de qual é que é. Tá, vou jogar no Manette. E começou. Tá, por enquanto a gente só vai para um lado, vai para o outro. Você corre, faz alguma outra coisa? Tá, e aí? Ok, pegamos uma xícara. Tá, a gente tem uma xícara ali. Tá, por enquanto não tem. Deixa eu ver aqui, definições. Beleza, vamos lá. Fizer a chave. Tá, eu sei que precisa de uma chave, mas e aí? Você podia correr, hein? Ok, Lost in Play. Tá, vamos no inventário. Aqui pegamos a chave. É, tá interessante. Ah, tem algum segredo nesse troço?
E o outro, eu quero mexer com o outro de baixo. Vai, enfim. Ok, pegamos o arranhador. Tá, parece que esse jogo é um jogo de puzzles, né? Ok, vamos ver aqui. Vou nem comentar. Ah, vou precisar de três coisas para arrumar o relógio. Pegamos uma pilha. Tá, tem uma chave de fenda ali. Como é que dá pra... Beleza. Tá, eu quero ver como é que eu vou pegar aquela ali. Tá, chave de fenda. Também. Quero pegar esse baú aqui embaixo, aqui, ó. Isso. Ok, pegamos os três conjuntos. Ah, gente, que fazem? Beleza.
É, realmente o jogo é um. É com puzzlezinhos, né? Tô meio que adivinhando onde é que é o lugar aqui, porque não tô mostrando o comando. Meus amigos. Podia ao menos mostrar onde é que tá o negócio aqui, porque senão fica meio difícil, né? A gente pode usar o despertador, não? Ah, isso. Ok, vamos lá. Beleza, pegamos lápis. Ah, olha aí, hein? Isso é pra gente construir, né? Tá, precisamos de uma caixa, uma tesoura e lápis de cores. Ok. Pegamos um sino. Bolão de tênis. Tá aí só no Game Boy, né? Deixa ele jogar, menino. Mas dá pra gente fazer aqui. Dá pra lá, não dá pra ir, não dá pra ir, não dá pra ir. Vou voltar. Então, deixa eu ver aqui. Não dá, né? Thank you.
pra... Será que dá pra gente subir de novo? Não, parece que não. Tá, pra cá não vai, pra baixo não vai. Preciso da chave, isso eu sei, mas eu quero ver se eu... Também não vai. Faltando alguma coisa. Ele tá na caixa. Será que... No quê? Tá assim. Tá, então a gente pega os objetos e interage, né? Beleza, tá ligado. Relógio difícil, hein? Não? Nada? Eu mexi com a segunda seta aqui, mas... Vai. Difícil, hein? Nada. Essa lâmpada a gente carrega e vai ver aqui. Ah, tá, entendi. Uma dica, né? Uma dica que a gente tem que fazer. 592. Tá. Você não fica retinho de jeito maneiro, hein? Não fica. De novo, tá. Esse aqui é aqui. Eu de uns minutos é aqui. Beleza. Tá, então aquela lâmpadazinha ali é para dar dicas pra gente o que a gente tem que fazer. Mas eu já tenho a chave, minha jovem. Isso. Beleza, pegamos a tesoura.
Vou botar a dica aqui. É, mas eu usei esse aqui, né? Ah, outro puzzlezinho. Complicado, hein? Não vai pra cá, não vai pra cá. É. Não vai pra lá. Aqui tá fechado. É, isso me quebrou, né? Ah, aqui reinicia, beleza. Ah, tá, eu tenho que levar esse pro X, tá, beleza. Começando a entender. Ferrou. Ele não desce. Trenzinho complicado, hein? Tá, se eu empurrar ele para lá, eu não vou conseguir pegar ele mais, né? Tá, agora para cá não tem como eu ir. Tá, se eu empurrar ele para lá, ele não vai ter como pegar de novo. Essa pedrinha no meio aqui complicou, hein? Aí, olha que carniça! Chatice essa. Tá, deixa eu pôr você pra cá. É, não dá pra arrastar, não dá pra pegar. Ele só late numa posição. É. Tem que voltar de novo. É, essa pedrinha no meio é um pé no saco, viu? Olha que chatice. Aí, aqui já não vai mais. Não desce também. Não vai pro lado, não. É. Tá, o máximo que eu posso mover é até aqui. É, tô meio sem opção. Tô bem sem opção, viu? Tá, se eu empurrar pra lá. Ô, pedrinha no meio, vacaiada, viu? Aí. Ah, não desce mais, já era. Que saco, meu irmão.
É, de todo jeito eu tô ferrado aqui. É, não vai, né? Aí. Puzzlezinho chato, hein? Ah, não vai, não adianta. Tudo por causa de uma pedra. Uma pedra atrapalha a vida da gente, né? Pronto? Pegar outra dica aqui. Ah, é eu que tenho que mirar. Sobe? Sobe não? Beleza, pegamos a caixa. Tá, vou ter que cortar dois bracinhos ali com a alça. Tá, mas eu já tenho. Nossa, você é insistente, hein? Não? Tá, o que mais você tá querendo aqui? Então, minha jovem, já tem tudo pra construir o negócio? Ó. Beleza. Hehehe
E aí? Ah, agora a gente vai com ele. Tá. Precisando de óculos. Que isso? Bem inteligente você, hein? Se deixou a faca pra trás? Beleza. Quero pegar a borboleta aqui, essa borboleta. Pega! Não pega, né? Tá, vamos ver se a faca não dá. Beleza, uma jarra. Ok, preciso de 3. Poxa, eu fiz certo aqui. Será que isso aqui dá pra fazer alguma coisa? Não. Deixa eu ver se... Não dá pra ver com faca? Tá, ali eu preciso te ajudar, mas ali eu tenho que ter... Puta, precisando de óculos... Não vou conseguir pegar, né? Ah, o óculos tá ali. Tá, mas tem um óculos ali, ó. Bom, galera, esse jogo vai ser na base disso mesmo. Parece que vai ser na base dos puzzlezinhos, né? O gráfico tá bacana, tá ok. É... Poxa, você tá aqui. Então... Ah, tá certo. Ok. Tá, eu tenho a solução aqui pra você. Não vai? Ah, eu não ia adivinhar isso aqui nunca. Ah, mas não ia adivinhar mesmo. Já vamos pra cá.
tô querendo usar o item, né? Olha só, não quis ir. Não. Sério que você não vai? Não, que? Ah, usa o galho, né? Bom, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo é mais nessa vibe de puzzles aí. Puzzle interativo. Agora eu tenho que ajudar tu. Aí não tem mais nada. Eu acho que é isso aí, galera. Eu acho que deu pra enfragar o jogo. Um videozinho rapidinho só pra vocês fragarem aí. Deve ser um jogo pra todas as idades aí. Eu não vejo muita coisa assim. Não posso selecionar pra cima, não? Tá certo. Enfim, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra fragar. O jogo é na base dos puzzles mesmo, então... Então é isso aí. É nessa vibezinha. A arte é legalzinha, a música tá da hora, é um jogo para todas as idades. Eu vou deixar na descrição, como sempre, o estúdio, a desenvolvedora. E como sempre, é para quem quiser comprar o jogo aí, né, galerinha, e quiser ajudar os desenvolvedores aí. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hito aqui, saindo aqui. Falou, até mais. E sayonara.
Yeah.